vocês estão estranhas. Ai, eu não tô conseguindo tirar as... Pode ser verdade. Que eu tô tentando enganar, eu sou uma sereia. Nunca mais vou ser popular, nunca mais eu consegui falar com a Vitória. Só um milagre mesmo. E minha vida social acabou. Eu sou agora uma sereia. Pois é, Lara não gostou nem um pouco da ideia de ser sereia. Mas mal sabia ela o que estava por vir. Eu nunca vou ficar do jeito que eu era antes. Eu vou ficar assim pra sempre. Queria tanto ter um amigo, mas eu não tenho nenhum amigo. Quem sabe se eu procurar por aí, será que eu acho uma amiga nova? Ai, e essa casa abandonada? Será que tem alguma pessoa lá dentro? Ai, quem sabe se tem uma amiga nova lá dentro? Alô, tem alguém aqui? Será que tem uma menina ali? Ei, você? Nunca mais vou ter amigos de novo. Credo, o que foi aquilo? Ai, pensando bem, mas eu tô precisando de uma amiga. Será que ela vai aceitar ser minha amiga? Mas ela é uma sereia. Ai, mas eu preciso de uma amiga verdadeira. Vou lá. Oi, qual é o seu nome? Você não vai sair correndo daqui, não? Não, mas eu só fiquei com medo. Mas qual é o seu nome? Fala. Meu nome é Lara. E o seu? Meu nome é Yasmin. Legal. Como você virou sereia? Bom, eu estava indo para a festa da minha amiga, até que eu errei o endereço. Então, vim até a piscina daqui. Enquanto vi, eu vi um amuleto boiando na água. Peguei, por força de vontade, ele me puxou para dentro da piscina. Quase me afoguei. Mas, logo depois... eu acordei e estava desse jeito. Nossa, eu nunca vi uma sereia na minha vida. Eu pensei que elas não existissem. Bom, eu também não, mas pelo visto, elas existem. E agora o que eu vou fazer? Agora não estou sem casa, sem comida, sem amigos, sem meus pais. Estou sozinha nessa piscina abandonada. Calma, eu vou te ajudar a sair disso. Mas você quer ser minha amiga? Bom... como eu não tenho mais nenhum amigo, pode ser Yasmin. Que bom, que eu não tenho nenhum amigo. Ai, Lara, eu vou te ajudar a voltar ao normal. Obrigada. Você tem algum irmãozinho? E assim nasce uma nova amizade, Lara e Yasmin. As duas ainda vão viver muitas aventuras juntas. Mas será que vai ser tudo tão fácil e simples assim?